Atrás de você, vamos lá. O que você tá fazendo dentro da mata? Tô procurando um tesouro. Qual tesouro? Uma botina, pô. Uma botina? Não é botija não? Uma botija. Você falou botina. Tô procurando a botija. Que um finado me deu. Que finado? O finado seu cuca. Não conheço. Aí tá, pô, me furei. Tem gente mijando ali, ó. Tem espinho. Oi? Tem gente mijando ali. É verdade. Tá com medo. O cara tá morrendo de medo, mano. Aqui dentro da mata. Tá com medo, eu tô com medo. Quando tava vinha aí, eu rolei. Não, pô, é sério. É sério, eu escutei gente conversando, mano. Aí, onde é aqui? A minação, velho. Ó, aqui, ó, a cabeça de um cabo aqui, ó. Meu. Correnteza de água aqui, ó. Só o miolo. Um crânio de uma pessoa, nós acabamos de achar aqui, ó. Aqui, ó. Tô morrendo de medo. Eu também tô. Quem tá morrendo de medo é Chegar em casa, vou direto pro banheiro. Tá me dando dor de barriga. Quem foi que disse, se nós encontrar uma cobra aqui, meu Deus do céu, elas gostam desse tempo assim. Tô escutando. Aí. Mas faz medo, velho, mesmo. Essa mata aqui é grande, velho. Ela é fechada, ó. Olha como é que tá aqui a situação. Não viu não? O cara batendo nos pau ali, pô. Escutei, pô. É o finado. Finado Zé Liqueta. Acaba que tá lá. Essa mata é coisada, velho. Ela é grande, é fechada. Eu só venho até ali no rio mesmo. Pra cá mais eu não venho, não. Ai, doido. Hã? Eu acho que tá ali, compadre. A botija. Procura a botija. Quero ver onde é que você vai achar ela, mano. Eu vou em casa. Botija só tem no Nordeste, mano. O cara falou que tá aqui dentro. Ah, quem falou? O finado? Olha, aqui é o... O quê? Eita porra, um pé de palmeira grande. Cadê? Cadê? Aqui, gay, olha. Ah, meu amor. Eita, agora se nós conseguir arrancar, segura aqui, ó. Mano, Ixi. eu tava procurando, achou um grandão. Sem quebrar ele, né? Caralho. O governo tá carregando. Oi? O governo é preso. Sério? É não, pô. Só não pode cortar coisa árvore. Isso aqui tá fundo, hein, velho. Tenta puxar igual arranca macaxeira. Prenda a raiz dos outros, pô. Você não é nordestino não, irmão? Esse matinho aqui gosta de ter cobra. Sai fora, bicho. Fala isso não, senão eu tô correndo, deixa tu aí sozinho. Não, a raiz deve tá rasa. Tá rasa? Ah, tem até um pinico aqui, eu pisei em cima dele. É um prato, bicho. Sei que era um pinico. Explica pro pessoal o que é um pé de palmeira. Lascar um canivete, pô. O que é um pé de palmeira? Pé de palmeira é aquele que veio lá da Palmeira e parou aqui no Paraná. Não, viado, sério, mano. Já no YouTube esse vídeo. Oh. Ai, mano, é um vídeo pra tu pôr no teu canal do YouTube. Saiu com a raiz? Nossa, aí. Aqui, ó, pezão de palmeira aqui, ó. Encontrado no meio de uma mata. Vamos ver se vai pegar, né? Vai subir por aí, velho? Será que tem saída? Se quiser, nós volta. Nossa. Ih, então deve ter mais, hein? Ô, louco. Cuidado, pô, senão tu cai no toco. Tem aquelas plantas aqui que engolem. Ah, não sai não, mano. Isso aqui vai pegar lá pra frente, ó. Viu? Aqui tem aquelas plantas que engolem gente. Tá bom. Carnívora? Ideia de homem, parça. Não, beleza, irmão. Vou fingir que acredito no seu papo aí. Aí tá, pô, você quer um pé de... Pra quem vai esse presente? Quer um pé de coco. Pra quem vai esse presente aí? É pra minha esposa, irmão. Sua esposa? Ela sabe que ela vai gostar? Ganha até um abraço. Peraí, olha pra cá, olha pra câmera. Como é que você vai entregar ela? O que você vai falar? Ah, tem vergonha. Não, não, o que você vai falar pra entregar essa palmeira pra ela? Eu vou entregar. Quais são suas palavras de amor?
Olhe pra câmera e fale. Tem que ser especial. Qual é o nome dessa aqui que você achou também? Essa outra aqui que eu tô segurando? É uma alvenca. Essa alvenca aqui, ó, que ele achou também. Tem um monte, ó. Vai levar pra esposa dele aqui também, ó. Hoje é aniversário dela. Olha lá, costela de Adão, mas é alta. Aí ele não sabia o que dar e veio procurar. Cadê a costela de Adão? Olha lá, Onde? ele lá, pô, ó. Qual? Ah, aquele ali, ó. Cadê? Isso aqui, ó. Isso aqui é uma costela de Adão, ó. Isso aqui, ó. Isso ali é uma costela de Adão. Faz 2 horas de relógio que nós estamos procurando aqui dentro dessa mata. Ah, pô, ali não dá pra tirar não. Tem pé de pau É bonito então aquilo, né? É bonito. É alto ali, ó. Lá em casa tem, pô, lá no sítio, casa de memorável. Rapaz, quando a gente for no Nordeste, você pega. Não, vai visitar na casa. É uma pessoa vir procurar com tempo aqui, né? Acho que mais Olha onde que tem mata é só linda. mais nesse começo. Essa mata, ela é perigosa, mas também é linda demais, ó. Tudo verde. É, faz medo da pessoa, encontrar um bicho. Encontrou nenhuma onça. Aí aqui, ó, nós vamos chegar no fim da mata aqui. Tem um rio lá dentro, rapaz, que o rio é lindo, hein? Lindo demais. Muita água, pedra, cara. Bom pra quem gosta de tirar foto, principalmente. Achou outro? Costela de Adão? Pica-pau. Pica-pau. Ah, tá bom. Olha lá, olha lá. Onde? Cadê o pica-pau? Cadê o pica-pau, velho? Olha ali, ó. Ah, um passarinho. É não pica-pau não, Zé. Ali. Pequenininho. Olha lá. Pica Ele ali, ó. É não, pica-pau tem cabeça vermelha, irmão. Você não Ah, conhece sai passarinho fora. mais? Esse aí é, pô. Deu a cabeça vermelha, aquele grandão. Tá, vamos sair da mata agora. Tem um gigantão, grandão, tamanho daquele do desenho. Ah, sei. Entendi. A ideia é tiringa. Isso é pior que o tiringa, mano. Semente só. Aqui, ó. A mata. Essa aqui é a entrada. Agora, o que eu quero ver agora é como você vai fazer para entregar a sua esposa. Como é que você vai falar para ela? Olha aqui, meu amor, que eu achei pra você. Seu presente de aniversário. É, o aniversário dela já passou. Ué, mas pode entregar. Ó, Já. um monte, velho. Já fica pelo outro. Então aqui, ó. Isso aqui é o... Ali é o Jardim Londreville. Em Cambé. Onde a gente mora. Aí fica perto dessa mata aqui. Essa mata é linda. Em outro vídeo nós vamos mostrar o rio. Coisa linda o rio. Vocês verem. Quem vier um dia a Londrina vai precisar conhecer esse rio. Porque é maravilhoso demais. Tu achou o quê? O que é isso? Hã? Carrapateira. Carrapateira. Pra que serve? Nas beiras. Pra que serve? É? Pra que serve? Fazer óleo. Pra fazer estrumo. Olha que coisa linda essa mata. Bom, vamos encerrar o vídeo, né? Aqui o cara bate Aqui, ó. ele, ó. Tá sequinho. Vamos encerrar o vídeo. Agradeça pelo... Agradeça ao povo do vídeo. Agradeço a todos vocês que escutar esse vídeo. Isso aqui é a carrapateira para passar nas beiras. Isso aqui é para fazer estrumo. Você bate, você soca ele assim, ó, no socador, no soca-soca. Aí você faz estrumo e planta na sua plantação, sua lavoura cresce. Igual esse pé de coisa aqui, ó. Eu plantei um pé de cebolinha, deu desse tamanho aqui, ó. Um estrumo disso aqui, ó. O pé de cebolinha. Deu desse tamanho. A flor dele era maior do que... Agora, quanto da galinha que sua mãe tinha, que ponhava os ovos, a galinha de sua mãe? A galinha, ela apanhava um ovo. Ela apanhava um ovo só, a galinha nanica assim, ó. E dava 5 pintos. Só no ovo, ó. Esse é o vídeo de hoje. E hoje... Dá like aí. Dá like aí. Se inscreve no canal. Se inscreve no canal, dê um joinha. Nós vamos fazer Tamo muitos junto. vídeos ainda. Nós vamos fazer mais vídeos no meio dessa mata aí. E aí, gente, ó, esse é o vídeo, ó. Coisa linda essa mata. Nós vamos mostrar muito mais dela pra vocês. Obrigado e fiquem com Deus.